Boa noite. A guerra às drogas fracassou. Eu imagino que vocês já devem ter escutado isso algumas vezes antes. Mas quando eu comecei a trabalhar com esse tema, há 10 anos atrás, quase ninguém falava sobre isso. Eu certamente não sabia nada sobre isso tampouco. Eu trabalhava com temas de violência e segurança pública e fui chamada para participar de uma iniciativa regional que queria mudar a política de drogas aqui na América Latina. Eu aceitei e embarquei numa jornada de aprendizado com muitas outras pessoas, onde eu acabei aprendendo sobre diversos temas da nossa sociedade. E por quê? Porque a política de drogas, ela tem interface, em geral uma interface negativa, com áreas como educação, saúde, segurança, corrupção, cultura, meio ambiente, economia, exclusão social, direitos humanos e por aí vai. Qual foi meu principal aprendizado nesse período? Quase uma década e passou assim, olha, num piscar de olhos. Eu aprendi, na verdade, eu descobri que as políticas de drogas, a maneira com que a nossa sociedade escolheu lidar com esse tema, causa muito mais dano do E peraí, acho que o seu amigo. Sim, voltou? Causa muito mais danos para quem usa, para quem não usa, para quem gosta e para quem não gosta de drogas. Nesse caso, o remédio que a gente está usando é muito pior do que a doença que a gente quer combater. E a gente precisa mudar essa abordagem. Bom, a primeira iniciativa que eu trabalhei se chamava Comissão Latino-Americana sobre Drogas e Democracia. Ela foi criada em 2008 pelos ex-presidentes do Brasil, Fernando Henrique Cardoso, da Colômbia, César Gaviria, e do México, Ernesto Zedillo. Em 2011, esse grupo se tornou uma comissão global de políticas sobre drogas. E também era formado por ex-presidentes, autores consagrados, ex-secretário-geral das Nações Unidas, empresários. Entre 2008 e 2016, eu fui secretária executiva desses dois grupos e pude ver de perto, mundo afora, o que funcionou e também o que não funcionou em matéria de política de drogas. E aí eu volto para o meu primeiro ponto. Por que que a gente diz que esse sistema internacional de controle de drogas, que deu origem ao que hoje a gente chama de guerra às drogas, por que fracassou? Ele partiu de uma premissa equivocada. Na época, o objetivo era erradicar as drogas do planeta. E eu preciso dizer a verdade, isso nunca vai acontecer. Podemos discutir até os motivos depois. Nesse momento, a ideia era reduzir a oferta por meio da repressão, para que os preços das drogas subissem e a oferta fosse e a demanda fosse impactada. Na verdade, o contrário aconteceu. A gente viu que o consumo aumentou nas últimas décadas, o preço das drogas caíram, a violência se espalhou por diversos países, em especial os países que são rota de tráfico, e o crime organizado lucra como nunca, às custas de toda essa situação. Além dessas consequências, tivemos outros, chamados efeitos colaterais negativos dessa guerra às drogas, como, por exemplo, encarceramento em massa, corrupção de agentes públicos, violações de direitos humanos, contaminação de doenças infecciosas, os usuários de drogas contraem HIV e outras doenças evitáveis. Dentro disso tudo, se hoje fôssemos começar do zero e construir um novo sistema internacional de controle de drogas, eu posso dizer que o conhecimento que nós temos, ele seria totalmente diferente do que ainda vigora hoje. Só que é muito difícil destruir um aparato militar global. Há muitos interesses em jogo. Hoje, esse sistema ainda é regido por três convenções das Nações Unidas, de 1961, 71 e 88. Elas foram firmadas e ratificadas por mais de 180 países e sobrepõem a legislações nacionais. Mas há indícios de que esse sistema começa a ruir. Bom, a boa notícia é que nem tudo é trevas, né? Há ventos de mudança. E eles sopram na nossa região, nas Américas, também na Europa Ocidental e no Oeste da África. Mas eu vou focar em algumas questões da nossa região para contar um pouco como as mudanças têm se acelerado nesse período curto aí de menos de 10 anos. Começando pelo caso da Bolívia. Em 2011,
a Bolívia resolveu tentar um novo consenso para tirar a folha de coca da mesma lista de substâncias proibidas, que fica nessa primeira convenção de 1961, porque a folha de coca está na mesma lista que a cocaína e a heroína. A Bolívia tentou consenso para que tivesse uma outra classificação. Afinal, folha de coca não é a mesma coisa que cocaína, mas não conseguiu. Então, a Bolívia denunciou a convenção, saiu da convenção e tentou voltar com essa ressalva, com uma classificação diferente. Todos diziam que seria impossível, porque os Estados Unidos, a Rússia e alguns outros países eram ferrenhamente contras. Mas a Bolívia conseguiu voltar para a convenção em 2013. Em 2012, também na nossa região, pela primeira vez numa cúpula presidencial das Américas, o tema das drogas foi colocado como central. O presidente anfitrião, que era Juan Manuel Santos, da Colômbia, chamou a Organização dos Estados Americanos com o mandato, a responsabilidade de estudar a questão das drogas nas Américas. No ano seguinte, foram lançados dois relatórios, incluindo um sobre cenários possíveis, e ali, inclusive, tinha o cenário de regulação das drogas, algo que também vamos falar aqui hoje. Logo em seguida, em 2013, a gente viu os primeiros estados norte-americanos, Colorado e Washington, regulando aí, por referendo popular, a cannabis para fins recreativos. Em 2014 e 2016, outros estados norte-americanos se juntaram, inclusive a Califórnia. Depois nós tivemos o Uruguai, nessa mesma época, foi o primeiro país a regular, enfim, a nível nacional, a cannabis também para uso recreativo. E muitos outros acontecimentos. Ano passado, depois de 18 anos, nós tivemos a sessão especial da Assembleia Geral das Nações Unidas sobre o tema das drogas. E também tivemos outros avanços em relação à cannabis medicinal em países como Chile, Colômbia, mas também Argentina, México e Brasil. E por aqui, o que, que nós temos feito em relação à política de drogas? Vou começar com o contexto. O Brasil, a gente acredita que nos últimos anos tenha tido um aumento de consumo. Mas eu não posso nem dizer para vocês se isso de fato procede ou não, porque nossa última pesquisa nacional foi divulgada em 2005. Desde o ano passado, o Ministério da Justiça está prendendo a divulgação de uma nova pesquisa que foi realizada pela Fiocruz. Nós estamos pedindo, por favor, que nos passem esses dados. Nós precisamos saber qual é a situação real. O Brasil, como vocês sabem, é rota de tráfico internacional e a gente não participa desse debate internacional. E também a gente tem uma questão, somos lanterna na América do Sul quando o assunto é descriminalização do uso de drogas. Quase nenhum outro país dessa nossa região criminaliza o usuário. A nossa lei de 2006 tirou a pena de prisão para o usuário, mas continua tratando esse tema na esfera criminal. Bom, apesar de a gente agir como se o problema não fosse conosco, nós temos problemas tão graves ou mais sérios que os nossos vizinhos. O Brasil é o campeão mundial em número de homicídios, enfim, no mundo, né? Mundial. São quase 60 mil pessoas assassinadas todos os anos. Muitas dessas mortes, e novamente por questões de dados, eu não vou dar um percentual correto, porque ele não existe da forma mais acurada, mas a gente sabe que boa parte, em alguns estados a gente comprova isso bastante, é atribuída ou ocasionada pela guerra às drogas. Nós também temos a quarta maior população carcerária do planeta. São mais de 650 mil pessoas atrás das grades. Um terço dos homens e dois terços das mulheres estão presos por delitos relacionados às drogas. Também temos uma força policial que está entre a que mais mata e mais morre no mundo. Também um tema com total relação com o que a gente está discutindo aqui hoje. Além disso, nós temos grandes desafios, mais no campo político. A gente trata essa questão ainda como uma questão, digamos, de troca, moeda de troca. O nosso governo não tem uma visão integrada e a gente faz o uso político das drogas. Isso a gente vê muito claro em momentos como esse, como a gente vê um retrocesso de políticas de redução de danos que começaram a ser implementadas em diversas cidades, incluído em São Paulo. O populismo também leva toda a solução mágica desse problema para a tentativa de endurecimento de lei,
sem nenhum embasamento em que resultado a gente conseguiria atingir com qualquer mudança. E o que mais me comove e me preocupa é que a proibição das drogas também leva a uma proibição de pensar. A gente tem muito pouco investimento em pesquisa para ajudar realmente quem precisa, que são as pessoas que são dependentes de drogas, as pessoas que sofrem. Então, a gente não investe nisso no nosso país. Mas a boa notícia também, porque eu não quero que ninguém saia daqui tentando cortar os pulsos, né? A gente tem que falar do que a gente pode fazer, é que há oportunidades de mudança, e oportunidades reais de mudança, mas que só vão acontecer se a gente, enquanto sociedade, se informar, formar nossa opinião e conseguirmos uma mobilização para essa causa. O Supremo Tribunal Federal está julgando um recurso extraordinário que vai dizer se o porte para consumo pessoal de drogas é criminalizado ou não, se é constitucional criminalizar o porte para consumo de drogas, que no nosso jargão diário a gente fala na descriminalização do consumo. 3 votos se foram já na direção da não criminalização do usuário. E esse recurso está suspenso. Precisamos que volte logo e que esperamos que caminhe nessa direção. A gente viu também que a Anvisa, o Ministério Público Federal, com muita pressão da sociedade, tem avançado, ainda que timidamente, na regulação da cannabis medicinal. Principalmente quando a gente pensa síndrome de Dravet, crianças com epilepsias sérias. E a gente também vê na nossa sociedade um debate mais informado, tanto por especialistas, mas também por meios de comunicação. Eu diria que hoje a gente avançou muito em conhecimento, em formação de opinião, certamente desde quando eu comecei nesse tema, é uma revolução. Eu já consigo ver essa revolução. Então, olhando para o futuro, quais seriam os princípios que a gente poderia estar se norteando, obviamente isso é na minha opinião, quando a gente pensa em políticas de drogas mais humanas e mais eficientes? O primeiro deles é a saúde e a segurança da população tem que estar como prioridade máxima de qualquer política de drogas. E para isso acontecer, a gente precisa de fato tirar a justiça criminal para a saúde pública conseguir entrar como uma abordagem. Um segundo princípio é que a repressão, que vai continuar existindo, mas ela precisa ser focada no crime organizado e no tráfico de drogas violento. Nós precisamos desmantelar essas organizações criminosas, minar o poder, tirar o lucro delas. Mas precisamos entender que também precisa olhar diferente para outros escalões dessa cadeia, oferecendo penas alternativas para pessoas que transportam ou que participam de atividades não violentas nesse processo. A gente vai precisar fazer escolhas. A gente prende menos do que 10% dos homicídios nesse país. Enfim, são escolhas difíceis, não são escolhas fáceis. E um terceiro princípio que eu acho que a gente tem que colocar na mesa é que nós vamos precisar discutir a questão da regulação dos mercados de drogas. Porque o governo e a sociedade precisam estar no controle, e não o crime organizado. Porque o crime não tem preocupação com a minha saúde, dos meus filhos, nem com a de vocês. Eles não estão importando com quem usa, o que usa, quando usa, onde usa, o que é essa substância, nada disso. E, para finalizar, eu ofereço uma ideia de que seria uma agenda inicial de políticas de drogas para o nosso país. O que a gente pode fazer hoje? Sem controvérsia, tudo que eu vou falar aqui acontece em diversas partes do mundo. Há bastante conhecimento para estar embasando e o Brasil não precisaria sair das convenções internacionais. O primeiro passo, que eu já falei, mas tirar o usuário de drogas da esfera criminal. E isso a gente precisa também fazer junto com criação de critérios objetivos para separar uso e tráfico. Número 2, regular a cannabis medicinal por completo e também possibilitar o autocultivo para consumo pessoal. Número 3, a gente precisa oferecer programas decentes para a juventude em risco, para egressos do sistema de justiça criminal, penas alternativas para o baixo escalão, para os réus primários não violentos. E o quarto, nós precisamos viabilizar pesquisas médicas e científicas para, de fato, ajudar quem mais precisa, as pessoas, na verdade, que deveriam ser o principal alvo das políticas de drogas, e não todos nós. Eu encerro dizendo que esse tema ele é central para o desenvolvimento do Brasil.
É um tema que mexe com desigualdade, mexe com segurança, mexe com direitos, mexe com o nosso imaginário. Então, é nosso dever nos informar, formar opinião e nos mobilizar. O que me preocupa não é o grito dos corruptos, dos violentos, dos desonestos, dos sem caráter, dos sem ética. O que me preocupa é o silêncio dos bons. Martin Luther King. Eu fecho porque esse quote aqui, essa citação, vale para esse tema e para tantos outros que nós vamos precisar enfrentar nos próximos anos aqui no nosso país. Obrigada.